Pessoal que não conhece aí no canal, eu tenho alguns vídeos que eu ensino a fazer o free track, né, que é o head tracking, na verdade, para você fazer movimento da cabeça e transferir para dentro do simulador. Esse daqui é o primeiro que eu fiz, porém hoje eu faço uso de um USB. Esse USB acaba sendo mais prático para uso durante o dia a dia, porque você não tem que ficar ajustando o brilho da câmera conforme as pilhas vão desgastando, né, vão acabando a carga, você tem que ficar calibrando o sistema toda hora, então no USB ele fica uma coisa constante. Então, te ensino também nesse canal um pouco de como que é feita essa calibração, para você conseguir ajustar ela para dentro do sistema do simulador, enfim. Outra coisa também que eu uso é esse joystick, que é uma adaptação, na verdade, para facilitar na hora de eu levar para alguma viagem, por exemplo, porque eu consigo colocar ele todo desmontado dentro da mala e ele vai comigo para qualquer lugar. Paguei R$ 10 no LX, então eu adaptei os eixos desse joystick para fora, conforme vocês estão vendo aí nesse potenciômetro laranja. Tirei os potenciômetros internos dele, um deles pelo menos, e coloquei ele no pedal. Assim eu transfiro todo o movimento dos meus pés para dentro do simulador, né? Micro, muito pequeno, exatamente essa intenção, para poder, na hora que eu quiser, desmontar ele, jogar dentro da mala, colocar ele para viagem também comigo, sem ocupar espaço nenhum. Essa é a ideia, sendo tripulante e gostando de simulador de voo quando você está em campo, né? Bom, gambiarras apresentadas, vamos ver como que eles funcionam dentro do simulador. Parking brake set. Laps 1, 5 units, recall check, flight control check, full left, right, left, right, center, Taxi checklist, please. Taxi checklist, taxi lights, on, on, position lights, on, flaps, flaps 5, parking brake, release. Checklist completed. Agora a gente solta, já não usa mais os pedais, já usa o steering aqui. Weather radar, terrain. Nas retas, você pode usar o pedal, obviamente, né? Dá pra. Ele tem aqueles 6 graus, né, de para cada lado, então dá para usar tranquilamente. Mas as curvas mais fechadas, aí você vai ter que trabalhar o steering. Então, aqui a gente vai. O steering é só para alinhar na pista mesmo. Agora você já usa praticamente só o pedal. Thrust set, 7 nós de travessa. Está sem as V-speeds, é só para fazer um teste aqui só. Rotate. Positive climb gear up. Landing checklist, landing lights, continuous, flaps full. Start continuous, start brakes armed, trigger down, with flaps 40 green lights, landing checklist completed. 1000. We'll disconnect autopilot just here on the trim switch. Auto throttle disconnect. Fifty, 40, 30, 20, 10.
down. Speed brake up, reversers. Eighty knots. Manual brakes. Aqui já não precisa mais do pedal, só o steering. Dá pra manter o pedal até continuar aqui, né? Pelo eixo. Then the lights off, continues. Tem algumas teclas também no controle que é para ajudar aqui nessa parte do cleanup, né? Limpar toda a aeronave. E os trens. Terrain. Weather radar off. Isso aí, mostrei para vocês como funcionam as duas fases, decolagem, também o check de controles e como que é o pouso nesse sisteminha aqui. Valeu pessoal, até mais.